Você já imaginou como seria perder sua liberdade? Em todo mundo existem cadeias, porém algumas delas são tão rigorosas que não precisa nem falecer para conhecer o inferno, pois viver em tais condições é como estar pagando pelos seus pecados junto com o próprio capeta. Conheça hoje as prisões mais severas do mundo. Roda a vinheta! Olá, eu me chamo Ronan Santos e antes de começar já arrebento o dedo no like, pois sua curtida ajuda o YouTube a recomendar esse vídeo para mais gente, belezinha? Então é isso, bora pro vídeo. Imagine colocar a pior escória de uma sociedade em apenas um lugar. Essa foi a única forma que El Salvador conseguiu achar para eliminar um grande problema: a gangue mais perigosa do mundo. Mara Salvatrucha, MS-13, é um grupo criminoso que aterroriza a segurança pública. Eles colocaram o pequeno país da América Central como um dos mais perigosos do mundo. A gangue é responsável por mandar por dia 16 pessoas para o céu, em média. E é exatamente esses indivíduos que fazem parte de Pena Ciudad Barrios, como também é conhecida a prisão mais perigosa do mundo. O sexto mandamento não funciona nesse lugar. Para você ter uma ideia, a cada pessoa que eles enviam para a cova, o detento ganha uma nova tatuagem. E pelo número que eles têm no corpo, você já imagina a quantidade de pecados que carregam, julgando por conta própria aqueles que merecem ou não o sopro da vida. Por incrível que pareça, nesse mesmo local encontra-se os seus rivais, outra gangue conhecida por Bairro 18. O governo nem se preocupou em separar os inimigos letais. Parece que o maior desejo das autoridades é que eles lutem entre si, diminuindo esse tumor maligno que não para de crescer em todos os bairros de El Salvador. Imagina uma loucura dessas! Colocar oponentes no mesmo recinto é como juntar o PCC com o Comando Vermelho na mesma cela. Por conta disso, pouquíssimos presidiários conseguem completar a sentença. Viver 5 ou 10 anos nesse lugar é um milagre. Antes de entrar em Pena Cidade Bairros, o criminoso se despede da família e amigos, pois ele sabe que é um caminho sem volta. Como se não bastasse esse passe livre para um acabar com o outro, os guardas também são bem rígidos, se é que você me entende. É proibido mostrar o rosto, pois se algum oficial for reconhecido, provavelmente a família deles vai pagar caro aqui fora. Todos os presos se movimentam correndo com as mãos na cabeça, e o motivo é bem óbvio, né? Basta olhar o tamanho do cacetete que os agentes carregam na cintura. Se não andar na linha, eles passam cerol. Para alguns, é um exagero tratar seres humanos dessa forma. Para outros, é assim que se deve tratar tais seres humanos. Independente da sua opinião sobre a questão, para o governo uma coisa é clara: esses indivíduos não podem ficar livres de jeito nenhum. Na capital do Paraguai existe um grande elefante branco, a maior cadeia do país chamada Tacambu. Nesse lugar moram 4 mil dos piores criminosos do país. Com 4 vezes a sua capacidade, não tem cela para todos. Um teto sobre suas cabeças é artigo de luxo, assim como colchão, roupa e comida. Olhando assim, parecem vários moradores de rua, sujos e abandonados, mofando igual o pão que você comprou demais e esqueceu as sobras no fundo do armário. Sem chuveiro ou banheiro, eles precisam fazer suas necessidades em um pequeno córrego ao lado de onde se serve a comida. Por falar nisso, a alimentação é escassa. Embora essas panelas pareçam muita coisa, vale lembrar que são para milhares de detentos. Então nunca é o suficiente. Primeiro, quem se alimenta são os mais fortes, geralmente os que se impõem com suas armas brancas, que inclusive são usadas livremente dentro desse local sem lei. Em Tacambu, os que mandam não são as autoridades, nananina não. Com apenas 20 funcionários para uma imensidão de prisioneiros, os guardas preferem ficar do lado de fora. Afinal de contas, pelo salário que recebem, não vale a pena o risco de tentar mudar alguma coisa. Até laboratórios de substâncias ilícitas encontraram lá dentro, junto com alguns canivetes.
Parece até uma piada de mau gosto, né? Em um lugar que era para te afastar do crime, te faz emergir cada vez mais na podridão desse mundo. Porém, existe um tipo de pessoa que pode ter o verdadeiro paraíso nesse inferno. Os que têm grana. 4 quartos, banheiro exclusivo, televisão de plasma, ar-condicionado e até uma biblioteca particular. Essa foi a cela que o traficante brasileiro Pavão mandou construir dentro de Itacambu. Sim, a mesma cadeia onde pessoas dormem no pátio pegando chuva e sol. Pavão tinha negócios criminosos no Paraguai e acabou sendo preso por lá. Porém, como ficou podre de rico através do crime organizado, ele cumpriu sua pena em uma verdadeira cela de luxo, molhando as mãos das autoridades paraguaias. Ou seja, quem é fraco, medroso ou pobre só tem um destino em Itacambu: definhar lentamente. Existe uma cadeia aqui na região norte que não tem nenhum registro de maus tratos. A comida é feita por um restaurante excelente. Existem médicos de plantão 24 horas. Não tem doenças contagiosas e nem mesmo superlotação. Porém, mesmo assim, o Presídio Federal de Porto Velho é o terror dos criminosos de todo o país. Esse é o local onde os mais perversos líderes de facções e detentos da mais alta periculosidade são mandados, como Fernandinho Beiramar, que passou uma temporada por lá. O governo investiu 25 milhões de reais para fazer um lugar seguro, e deu certo, hein? Nunca ninguém fugiu, nem celular conseguiu passar pelos muros, e não aconteceu nem sequer um princípio de rebelião. E o motivo é bem simples: se não andar na linha, leva bala. Logo na entrada tem uma placa dizendo "tiro real", e isso não é um blefe. Existem snipers de prontidão vigiando cada centímetro dos muros. Essa medida é para evitar tentativas de fuga, ou mesmo que tentem jogar algum objeto para dentro das muralhas. Com 254 câmeras vigiando cada milímetro das instalações, você não faz nada sem que alguém esteja olhando. Na cadeia de Porto Velho há apenas 148 detentos, que agora possuem um olhar sereno. Mas não se deixe enganar, esses são seres humanos acusados de uma lista enorme de infrações. Tantas que nem dá pra dizer aqui sem falar praticamente metade do Código Penal. Porém, dentro dessas instalações, o currículo do crime não vale nada. Detentos que mandavam e desmandavam lá fora, aqui abaixam a orelha. E se quiserem alguma coisa, precisam fazer um requerimento oficial e torcer para o diretor do lugar aceitar o pedido. Tu vai querer aí folha, requerimento, envelope? Com apenas 2 horas por dia de banho de sol, muitos deles ficam loucos e precisam de ajuda psiquiátrica, pois as outras 22 horas do seu dia é dentro desse forno, ou melhor dizendo, dessa cela. Sem ar-condicionado e nem sequer um ventilador, por conta do calor e da alta umidade, os detentos deram o apelido de a masmorra para essa cela, o que mostra muito bem o que eles enfrentam todos os dias. É tão abafado que muitos passam mal por não conseguirem respirar direito. Por isso existem cilindros de oxigênio de prontidão. O ponteiro do relógio fica cada vez mais lento. O tempo parece se arrastar com o suor ardendo nos olhos e o tédio consumindo a alma. Prison de l'Enfer. É assim que os detentos chamam a cadeia do Haiti. A frase em francês significa prisão do inferno. Muitos que estão atrás das grades já não acreditam em Deus e nem em milagres, pois se sentem abandonados pela graça divina. O mais pobre país da América Latina também é o que possui as cadeias mais lotadas do mundo, operando a 454% acima de suas capacidades. E na maior cadeia do Haiti, não é diferente. Em cada uma de suas celas projetadas para 12 pessoas, existem 70 detentos. Eles ficam trancados lá 22 horas por dia. Alguns dormem em redes improvisadas, ou 8 se espremem em um beliche para 2 pessoas. Banheiro não existe por aqui. As necessidades são feitas em sacos plásticos, ali mesmo na frente de todos seus companheiros de cela. Itens de higiene não são comprados por quem administra o local. Você já imaginou ver alguém feliz por ganhar uma barra de sabão? Talvez algo assim esteja distante da nossa realidade.
Mas essa é a cena que um médico voluntário gravou ao dar sabão de coco para os presidiários. Lixo por todo lugar, esgoto a céu aberto, ratos e baratas. Tudo isso junto com o fedor insuportável de urina e dejetos humanos. Passar alguns minutos em prisão de Lomfé é a pior experiência que se pode ter. Na hora da refeição existe apenas uma comida no menu principal. Uma mistura de farinha de mandioca, água e tão poucos caroços de feijão que se pode contar nos dedos. Eu sei, não parece nem um pouco apetitoso. Porém, quando é servido esse rango, os detentos fazem fila para comer essa mistura que não é saborosa, mas lhes mantém respirando para mais um dia de raiva e angústia. Não é sempre que podem se alimentar, algumas vezes não tem nem mesmo essa gororoba. Alguns de vocês podem estar pensando, cometeu crime, tem que pagar por isso mesmo. Ok, é sua opinião, mas deixa eu dar um exemplo. Esse homem chamado Juan foi até um mercado sem um tostão. Ele trabalhava como pintor, porém após os terremotos que aconteceram no país, o honesto cidadão não conseguiu mais serviço. Como estava morrendo de fome, furtou comida e também sabão para lavar sua roupa. Ele foi preso sem nenhum julgamento. Nunca vi um juiz ou sequer um advogado. Já se passaram mais de 10 anos desde então e Juan permanece atrás das grades. Nem preciso dizer muita coisa, apenas pela sua expressão já podemos ver o arrependimento pelo que fez. Isso não é justiça, ninguém merece cumprir tanto tempo por roubar 1 quilo de frango e um sabão em pó. Eu já falei de muitas cadeias horríveis nessa série das cadeias mais severas do mundo. Mas pra mim essa foi a pior de todas. E se você gostou desse vídeo, assista a parte 1 e a parte 2, que está ainda melhor. Então é isso, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. E aí na tela tem os 2 últimos vídeos dessa série sobre prisões que estão show de bola. Então já vai assistindo aí também, que eu tenho certeza que você vai gostar, beleza? É isso, até o próximo vídeo.